grande boy. Nicky Jam. Nós vamos ter um esporte espetacular, daqui a pouco a gente fala, porque o São Paulo veio para fazer o segundo, veio o Lucas, bateu! Esta noche hasta el amanecer, en una cama te va a complacer, y si tú quieres te hago vivo. A sonhar com o título sul-americano, São Paulo que é 3 vezes campeão da Libertadores e vem pro terceiro gol! O terceiro gol! O terceiro gol! Desde esta noite em adelante,